what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Bom dia, domingo. Mais um dia de preguiça por aqui. Uvas e bisnaguinhas de café da manhã. Gente, esse dia está muito frio, né, Gi? Nossa, não tá de fazer nada. A situação, ó. Tem alguém ali assistindo o desenho. Na brinquedoteca. E eu aqui no sofá assistindo Fórmula 1, tiro corrida. Ela numa TV, eu na outra, uma no sofá, um no outro. Vou assistir só um pouquinho da corrida e depois eu vou ficar com ela. E as duas de cobertorzinho, porque tá frio. Gigi, o que, que a gente vai fazer agora? Comer a xixoba. A xixoba não. Comer nosso pastel. Vamos comer nosso pastel. Vem, vamos, traz o carrinho. Pastelzinho. Tá gostoso? Pastel de queijo? É que eu não vou entrar no ambiente. Que isso? Calma, espera, não é agora, espera. Gente, eu não sei vocês, mas esse mês de maio pra mim tá sendo um mês tão arrastado. Não arrastado de que tá passando devagar, tá passando até que rápido. Mas, nossa, eu tô num cansaço muito estranho, não sei, numa energia muito estranha o mês inteiro, assim. E não é tipo assim, ah, um dia, tá, dormir tarde, tá? Não, é tipo todo dia e eu não sei, sabe quando a cabeça não tá funcionando direito? E aí eu ando pedindo, sei lá, tipo, tentar recalcular a rota, tentar reorganizar os pensamentos, tentar ver qual caminho seguir, né, tipo, das opções e criar novos projetos, enfim. Eu tô muito assim esses últimos dias, pensando, analisando. E aí hoje, pensando, eu e o Leandro, a gente ficou conversando muito, eu dei várias ideias pra ele, não sei o que, dadada. Tive reunião do meu livro com a editora, a gente também recalculou algumas rotas. Aí eu não posso falar ainda, mas acho que a gente vai recalcular e mudar algumas estratégias do lançamento, enfim. E aí, agora há pouco, me deu um estralo. Eu falei, tô até animada, nem sei se vai dar certo, é um novo projeto, uma nova coisa. Mas parece que deu uma virada de chave, que eu falei, cara, parece que era isso que eu tava pedindo, era isso que eu tava buscando. Será? Não sei. Tô animada. Agora vamos ver se a minha energia muda. E do livro também. Tô animada, a gente mudou algumas ideias do livro que vai sair esse ano, do livro que vai sair ano que vem, mas acho que vai dar bom. Adoro as perguntas. Não, ficar loira pra combinar com a Gigi, não, né, gente? Nada a ver. Mas eu já fui loira, muito loira. E hoje eu não acho que combina muito, olhando as fotos, assim, iluminar um pouco, fazer umas coisas, mas muito loira, eu acho que não combina com... Eu sou médio contraste, sabe, né, minha análise de cores. Então, muito loira, sendo que eu tenho uma pele muito clara, eu acho que não fica bom, fico meio apagada. Nesse frio que tá fazendo em São Paulo hoje, eu não fico de biquíni nem pro meu marido. Que dirá pra vocês, tá bom? Olha o frio que tá, gente. Mas eu ainda não completei nem 2 meses da cirurgia, tá, gente? Então, o resultado mesmo é a partir de 3 meses. Então, calma, vocês ainda vão me ver de biquíni, calma. Então, estava acompanhando Carol Pinheiro, minha amiga, parabéns, que coragem! Mas, olha,
eu não sei se eu teria coragem agora, com a idade que a gente tá agora. Mas acho que um pouquinho maiorzinha, eu teria coragem sim. Porque tá ficando cada vez mais fácil, sabe? Tipo, ela tá ficando cada vez mais parceira, entendendo, fazendo combinados e tudo. Agora, vontade... Nesse momento, eu não tenho vontade de viajar sozinha com ela. Mas eu leio ela. Mas eu acho que em algum momento essa vontade vai surgir, sabe? Talvez ela um pouco maior... Uma coisa de mãe e filha, assim. Mas ó, a Carol arrasou na coragem. Bom, próxima viagem de casal vai ser agora em junho. Eu e o Lê. Só duas noites. A gente vai pra uma cabana maravilhosa. Mas vai ser depois de Dia dos Namorados, né? Porque tava tudo lotado já agora. A gente vai depois. Vai ser de Dia dos Namorados, mas vai ser pós Dia dos Namorados. E aí a gente vai pra essa cabana, que é mara. Depois eu vou indicar pra vocês e tudo, vou divulgar a cabana pra vocês. Mas aguardem, são só duas noites, mas vai ser show. Vai ser aquela descansadinha merecida, sabe? Tô aqui fazendo ovo mexido pra Gigi. Uns ovos. Bom, o livro, como eu falei, eu tive reunião hoje. Então, assim, ainda tem coisas pra resolver, pra bater martelo e tudo mais. Pra ver se realmente o que a gente conversou na reunião é o que vai rolar pra esse ano. Mas o livro que eu estou escrevendo, que eu tenho comentado com vocês, não vai sair esse ano. O livro que eu estou escrevendo, agora a ideia é ele sair começo do ano que vem. E um livro que eu escrevi ano passado, que já está escrito, a ideia é ele sair esse ano, então vamos ver. Porque esse livro já estava pronto, já estava aí, já estava há um tempo. E agora a gente retomou ele e acho que ele sai esse ano. E o que eu estou escrevendo, que eu ainda não terminei, mas estou na reta final já. E aí esse vai ficar pro começo do ano que vem, se tudo der certo. Se for do jeito que a gente conversou hoje mesmo. Eu não pretendo nada, gente. Eu pretendo que ela trabalhe, né, que ela faça o dinheiro dela, mas com o que ela quiser. Se for com internet, beleza. Se for outra coisa, beleza. Se ela falar, mãe, quero ser médica, quero ser música, quero... Vai, entendeu? O importante é estudar, é trabalhar. Agora, qual vai ser a área de atuação dela, se ela vai seguir a internet ou não, não são pretensões minhas, não. Eu quero que ela faça o que ela... o que ela faça feliz, né? Não começou a natação, gente. Parece que essa natação tá encantada. Desde o ano passado que a gente tá tentando achar uma natação que a gente goste. A gente não gostou das opções. A única que a gente gostou de verdade do lugar, do espaço, da estrutura, da aula, não tem vaga. Não tem vaga nem de sábado. Não tem vaga, não tem horário. A gente já tá na lista de espera desde o ano passado. Não surge vaga. Então, assim, não vai. Os outros que a gente já foi fazer aula teste, visitar e tudo, a gente gosta da aula, mas não gosta da estrutura. Sempre tem alguma coisa, assim. Então, por exemplo, o estacionamento é descoberto, ou é longe, e aí vai tomar chuva, que agora tá frio, ou não tem banheiro pra trocar, tipo, a Gigi junto com o Lê, porque quem vai fazer a aula vai ser ele, não eu, então só dá pra trocar se fosse a mãe. Enfim, várias coisinhas. E aí agora também a Gigi ficou doente, e aí agora tá um mega frio, então tá parado esse rolê aí. Chegamos no aeroporto, já fizemos o nosso check-in e agora vamos para a área de embarque, né, meu bem? Passar ali na fiscalização. Então, tudo. Bora. Embarcamos, estamos aqui na nossa Execu Rica. Queria agradecer ao Estevão pelo mundo por todas as dicas do curso. Muito bom o curso dele. E ó, tá ali, ó. Estamos aqui, ó. Separados, mas estamos de execução. Temporariamente. Recomendo pra vocês o curso de milhas. Bom dia, amor de mami. Estou aqui no aeroporto de Londres, esperando a minha conexão. Estava lendo os comentários de vocês no post do vestido. E eu simplesmente amei vir de vestido. Muito fácil pra fazer pipi em qualquer lugar. Porque além de... eu gosto de calça de boca larga. E aí
começa a cair no chão, tem uns pingos aqui nesse lounge que eu tô. O banheiro é unissex. Então imagina os pingos, né, gente? Banheiro unissex. Então, o vestido tá super, super fácil por aqui. E eu comprei no Mercado Livre, também comprei no Mercado Livre aqueles protetores de assento, sabe? Eu comprei uma caixa de protetor de assento, foi baratinho. E aí eu vou reabastecendo a minha bolsa de mão e ó, tá ótimo isso. E muita gente perguntou se eu senti frio nas pernas. Não, não senti frio nas pernas, eu tô com uma meia até o joelho de compressão. Aí eu coloquei a coberta, meu vestido é longo, tá perfeito. Agora uma dica, quando eu uso vestido no frio, nas viagens, o que que eu faço? Eu coloco uma calça térmica por baixo do vestido, aí eu deixo a calça térmica levantada, assim, na altura de que sentando não apareça, sabe? Tipo, sentei, cruzei as pernas, não aparece, e eu boto a calça térmica embaixo do vestido, ó. E vamos que vamos. Mas aí tem a calça pra atrapalhar, né? Só se tiver muito frio mesmo. Prefiro ficar só na meia candle. E aí, gente, tô numa conexão bem longa aqui. A gente... tudo por uma executiva, né? O que a gente não faz por uma executiva? Aí a gente veio pela bridge de executivo. E aí a gente tem 7 horas de conexão. A bridge não tem muitas opções de conexões curtas. Mas tudo bem, estamos aqui, ó, na Execu Rica. Já tomamos café da manhã, tomei o café da manhã de hotel aqui na Executivo, aqui na sala VIP. Aí daqui a pouco eles põem almoço e almoço. E aí vamos pra cá, né? Fazer o quê? Estamos aqui. Comentar aqui sobre a executiva da Bridge. Eu achei excelente a executiva. A comida perfeita. Tem um menu para você escolher, então tem três starters, três principal e três sobremesa para você escolher um de cada. Logo que você embarca, já pergunta o que você vai querer comer de entrada, prato principal e sobremesa. E tava maravilhosa a comida, simplesmente perfeita. E avião novinho, um A350 novinho, perfeito. Adorei. Tava um pouco receosa porque a nota da Brit não é tão boa, mas olha, top. Chegamos em Lisboa. Estamos esperando o nosso carro de locação. Não. Estamos esperando o nosso transfer aqui para pegar nosso carro. Uau, que frio! Vento. É vento. E partiu o Porto. Ainda temos uma saga de 3 horas e meia. Bora lá. Vou aproveitar enquanto a gente tá forte, né, amor? A gente faz ginástica para isso. Estamos na estrada rumo a Porto. De Lisboa a Porto são 3 horas de carro. E eu estou aqui na estrada trabalhando pelo WhatsApp. Eu adoro esse meu trabalho itinerante. Ele é geograficamente livre, né? Eu estou aqui trabalhando pelo WhatsApp. Meu escritório é ambulante. Bora. Partiu Porto. Chegamos no hotel. Estamos como? Destruídos. A gente vai jantar. A gente vai subir, vai tomar banho. Vamos dormir para sair cedo. Né, meu Edinho? Nós vamos sair cedo.